Abel Gomes. Escritor, poeta e professor, nascido em Minas Gerais a 30 de dezembro de 1877 e falecido a 16 de agosto de 1934, espírito dinâmico, posto que fisicamente inválido, deixou alguns livros inéditos, dos quais 2 já editados pela Federação, além de copiosa obra esparsa. Temos Jesus. Desaba o velho mundo em treva densa. E a guerra, como lobo carniceiro, ameaça a verdade e humilha a crença. Nas torturas de um novo cativeiro. Mas vós, no turbilhão da sombra imensa, tendes convosco excelso companheiro, que ama o trabalho e esquece a recompensa. No serviço do bem ao mundo inteiro. Eis que a terra tem crimes e tiranos. Ambições, desvarios, desenganos. Asperezas dos homens da caverna. Mas vós tendes Jesus em cada dia. Trabalhemos na dor ou na alegria. Na conquista de luz da vida eterna. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. A. G. Morte. Silenciosa Madonna da Tristeza. A morte abriu-me as catedrais radiosas, onde pairam as formas vaporosas do país ignorado da beleza, num dilúvio de lírios e de rosas, filhos da luz de uma outra natureza, que entornavam no espaço a sutileza dos incensos das naves harmoniosas. Monja de olhar piedoso, calmo e austero, que traz à terra um tênue reverbero da mansão das estrelas erradias, irmã da paz e da serenidade, que abriu meus olhos na imortalidade, a esperança de todos os meus dias. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Albérico Lobo. Nascido na cidade do Rio de Janeiro em 1865 e desencarnado em fevereiro de 1942. Funcionário público, colaborou ativamente na imprensa e deixou opulenta obra esparsa, em prosa e em verso. Do meu porto. Viajor vacilante e extenuado. Depois de atravessar a sombra imensa, encontrei o país abençoado, onde vive celeste recompensa. Adeus mágoas da noite estranha e densa, das angústias e sonhos do passado. Não conservo senão o amor e a crença ante o novo caminho ilimitado. É doce descansar após a lida, banhar o coração na luz da vida, rememorando as dores que passaram, e dos quadros risonhos do meu porto. Rogo a Jesus conceda reconforto aos corações amados que ficaram. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Alberto de Oliveira. Fluminense, nascido em Palmital de Saquarema, em 1859, e falecido em Niterói, RJ, no ano de 1937. Farmacêutico, dedicou-se principalmente ao magistério. Membro fundador da Academia Brasileira de Letras, parnasiano de escola, foi tido como o príncipe dos poetas de sua geração. Jesus. Quanta vez, neste mundo em rumo escuro e incerto, o homem vive a tatear na treva em que se cria. Em torno, tudo é vão, sobre a estrada sombria. No pavor de esperar a angústia que vem perto, entre as vascas da morte, o peito exangue e aberto. Desgraçado viajor rebelado ao seu guia. Desespera, soluça, anseia e balbucia a suprema oração da dor do seu deserto. Nessa grande amargura, a alma pobre, entre escombros, sente o mestre do amor que lhe mostra nos ombros a grandeza da cruz que ilumina e socorre. Do mundo é a escuridão, que sepulta a quimera, e no escuro vulcão só Jesus persevera.
como a luz imortal do amor que nunca morre. Ajuda e passa. Estende a mão fraterna ao que ri e ao que chora. O palácio e a choupana, o ninho e sepultura. Tudo que vibra espera a luz que resplendora. Na eterna lei de amor que consagra a criatura. Planta a bênção da paz, como raios de aurora. Nas trevas do ladrão, na dor da alma perjura. Irradia o perdão e atende, mundo afora. Onde clame a revolta e onde exista amargura. Agora, hoje e amanhã, compreende, ajuda e passa. Esclarece a alegria e consola a desgraça. Guarda o anseio do bem que é o lume peregrino, não troques mal por mal, foge a sombra e a vingança. Não te aflige a miséria, arrima-te à esperança. Seja a benção de amor a luz do teu destino. Do último dia. O homem, no último dia, abatido em seu horto, sente o extremo pavor que a morte lhe revela. Seu coração é um mar que se apruma em capela. No pungente estertor do peito quase morto. Tudo que era vaidade, agora é desconforto. Toda a nau da ilusão se destroça e esfacela. Sob as ondas fatais da indômita procela. Do pobre coração, que é náufrago sem porto. Somente o que venceu nesse mundo mesquinho. Conservando Jesus por verdade e caminho. Rompe a treva do abismo enganoso e perverso. Onde vais, homem vão? Cala em ti todo o alarde. Foge dessa tormenta antes que seja tarde. Só Jesus tem nas mãos o farol do universo. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Alfredo Nora. Alfredo José dos Santos Nora nasceu em 18 de novembro de 1881, no município de Piraí, estado do Rio, e desencarnou em 13 de novembro de 1948. Depois de estudar engenharia até o 4º ano do curso, tornou-se funcionário da Central do Brasil, aposentando-se como agente de classe. Poeta e jornalista, colaborou em várias revistas e jornais. Carta ligeira. Meu lasnial, não é bilhete. Não é ofício, nem ata. É o coração que desata. Meus pesares num lembrete. E, lasnial amigo, esta choça. Onde a carne, breve, passa. Cheia de lama e fumaça. É minúscula palhoça. A terra, ante o sol da graça. É feio talhão de roça. Detendo por balda nossa descrença, guerra e cachaça. Agora é que entendo isso. Mas é triste a fé sem viço. Que o sepulcro impõe a pressa, espere sem alvoroço. Além da prisão de osso, a vida real começa. E, ó, meu caro, se eu pudesse dizer tudo o que não disse, sem a velha esquisitice, que ainda agora me entontece. Entretanto, é clara-me-se, da sementeira de asnice, perdi tempo em maluquice, e o tempo me desconhece. É natural que padeça a minha pobre cabeça, perante a luz, face a face. Não me ouvide em sua prece. Desejo que a luta cesse, que a coisa melhore, passe. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Afonso de Guimarães. Afonso Henrique da Costa Guimarães, dito Afonso de Guimarães, poeta mineiro, natural de Ouro Preto. Nasceu aos 24 de julho de 1870 e desencarnou em 15 de julho de 1921. Magistrado, jornalista e poeta, notabilizou-se principalmente pela tonalidade mística do seu estro, qual se afirma em suas obras Dona Mística, Septenário das Dores, Escada de Jacó, etc. Aos crentes. Ó crentes de uma outra vida, que andais no mundo exilados, nos caminhos enevoados,
lendo o missal da amargura. Esperai a sepultura. Ó crentes de uma outra vida, tangei harpas de esperança nas lutas de vossa esfera. Porque a morte é a primavera, luminosa, eterna e imensa, filhos da paz e da crença. Tangei harpas de esperança, redivivo. Sou o cantor das místicas baladas, que, envolutas de flores e de incenso, achou, no espaço luminoso imenso, o perfume das hóstias consagradas. Almas que andais gemendo nas estradas da amargura e da dor, eu vos pertenço. Atravessai o nevoeiro denso, em que viveis no mundo, amortalhadas. Almas tristes de freiras e sorores, sobre quem a saudade despetala os seus lírios de pálidos fulgores. Eu ressurjo nos místicos prazeres de vos cantar, na sombra onde se exala um perfume de altar e misereres, sinos. Escuto ainda a voz dos campanários, entre aromas de rosas e açucenas, vozes de sinos pelos santuários, enchendo as grandes vastidões serenas, e seguindo outros seres solitários. Retomo velhos quadros, velhas cenas, rezando as orações dos septenários, dos ofícios, dos terços, das novenas. A morte que nos salva não nos priva de ir ao pé de um sacrário abandonado, chorar, como ainda faz a alma cativa. Ó sinos dolorosos e plangentes, cantai, como cantáveis no passado, dizendo a mesma fé que salva os crentes, Santa Virgo Virginum. Sobe da terra, em ondas luminosas, um turbilhão de vozes e de lírios, buscando-vos nas luzes harmoniosas. Ó Virgem da pureza e dos martírios, imagens de turíbulos e rosas, aromatizam todos os impérios, há na terra canções maravilhosas, entre as luzes e as lágrimas dos círios. Senhora, o mundo inteiro vos festeja, em magnificência ampla e radiosa, nos altares simbólicos da igreja. Eis, porém, que vos vejo nos caminhos, onde a vossa virtude carinhosa consola e ampara os fracos pobrezinhos. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Alma Eros. O cálice. A chuva benéfica e abundante cai dos céus, mitigando a sede da terra. Assim também, o amado faz chover sobre os homens os poderes e as bênçãos. No entanto, choras e desesperas, porque não recolheste a tempo a tua parte? Nada vi responderás, é porque teus olhos estavam nevoados na atmosfera do sonho. O Senhor passa todos os dias distribuindo os dons celestiais, mas as ânforas do teu coração vivem transbordando de substâncias estranhas. Aqui, guardas o vinagre dos desenganos. Acolá, o envenenado licor dos caprichos. O amado é incapaz de violentar a tua alma. Seu carinho aguarda confiança espontânea. Seu coração freme de júbilo, na expectativa de entregar-te os tesouros eternos, mas, até agora, persegues a fantasia e alimentas furiosamente a ilusão. Todavia, o amado espera. E dia virá, na estrada longa do destino, em que estenderás ao seu amor infinito o cálice do coração lavado e vazio. O irmão, porque ajuizas com ironia sobre as obscuridades do irmão que sobe dificilmente a montanha. Quando atravessava a floresta, o pobrezinho julgou que o amado lhe falava à mente pela voz do trovão, e lhe erigiu altares enfeitados de flechas. Depois, quando penetrou noutros círculos, acreditou que o Senhor pertencia somente ao seu grupo, e que as outras comunidades humanas eram condenadas. Lutou, sofreu, feriu-se em dolorosas experiências. O amado, porém, jamais o deserdou por isso.
deu-lhe novas forças, concedeu-lhe oportunidades diferentes. Por vezes, buscou-o no fundo dos abismos, como pai carinhoso, em busca da criancinha abandonada. De tempos em tempos, fê-lo dormir ao regaço, ao influxo do bendito esquecimento, para que o sol do trabalho lhe sorrisse outra vez. Não observas em seu caminho áspero a tua própria história? Não atormentes com palavras amargas o irmão que se eleva, laboriosamente, dando ao mundo o que possui de melhor. Ama-o, faze-lhe o bem que possas. Se já atingiste algum topo de colina, contempla as culminâncias que te aguardam entre as nuvens, e estende as mãos fraternas àquele que ainda não pode ver o que já vês. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Álvaro Teixeira de Macedo. Álvaro Teixeira de Macedo nasceu no Recife em 13 de janeiro de 1807 e desencarnou em 7 de dezembro de 1849, na Bélgica, onde era encarregado dos negócios do governo imperial do Brasil. Publicou, em livro, um poema heróico burlesco A Festa de Baldo. Depois da festa, não te entregues na terra à vil mentira. Desfaze a teia da filáusia humana, que a morte, em breve, humilha e desengana. A demência é da carne, que delira, o gozo desfalece a própria gana. Toda vaidade ao barato se atira. Sob a ilusão mendaz chameja a pira da verdade, celeste, soberana. Fim da festa de Baldo, riso infando. A alma transpõe o túmulo chorando, qual folha solta o furacão violento. E quem da luz não fez templo e guarida, desce gemendo, de alma consumida, ao turbilhão de cinza e esquecimento. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Amadeu. O mistério da morte. O mistério da morte é o mistério da vida, que abandona a matéria exânime e cansada, que traz a treva em si e abre a porta dourada de um mundo que entre nós é luz desconhecida. Também tive a minha alma outrora perturbada, de dúvida, incerteza e angústias consumida. Mas a morte sanou-me a última ferida, desfazendo as lições utópicas do nada. A morte é simplesmente o lúcido processo desassimilador das formas acessíveis. À luz do vosso olhar, empobrecido e incerto, venho testemunhar a luz de onde regresso, incitando vossa alma aos planos invisíveis, onde vive e se expande o espírito liberto. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Amaral Ornelas. Funcionário público. Nasceu no Rio de Janeiro em 20 de outubro de 1885 e desencarnou a 5 de janeiro de 1923. Talento brilhante, deixou 2 volumes de poesias consagrados pela crítica coeva, além de copiosa literatura teatral e doutrinárias. Ave Maria! Ave Maria! Senhora do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime, cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós, a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito fruto imortal da vossa missão de luz.
desde a paz da manjedoura, as dores, além da cruz. Assim seja para sempre. Ó Divina Soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do amor que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. O tempo. O tempo é o campo eterno em que a vida enxameia. Sabedoria e amor na estrada meritória. Nele o bem cedo atinge a colheita da glória. E o mal desce ao pó de lama, cinza e areia. Esquece a mágoa hostil que te oprime e alanceia. Toda amargura é sombra enfermiça e ilusória, trabalha, espera e crê, o serviço é vitória. E cada coração recolhe o que semeia. Dor e luta na terra celeste oficina. São portas aurorais para a mansão divina. Purifica-te e cresce, amando por vencê-las, serve sem perguntar por onde, como e quando. E, nos braços do tempo, ascenderás cantando aos píncaros luz, no país das estrelas. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Antero de Quental. Nascido na ilha de S. Miguel, nos Açores, em 1842, e desencarnado por suicídio, em 1891. É vulto eminente destacado nas letras portuguesas, caracterizando-se pelo seu espírito filosófico. Ciência ínfima. Onde o grande caminho soberano da ciência que abriu a nova era. Investigando a entranha da monera. A desvendar-se no capricho insano. Ciência que se elevou à estratosfera. E devassou os fundos do oceano. Fomentando o princípio desumano da ambição onde a força prolifera, ciência de ostentação, arma de efeito. Longe da luz, da paz e do direito. Num caminho infeliz, sombrio e inverso. Sob o alarme guerreiro, formidando. Eis que a terra te acusa, soluçando. Como a grande mendiga do universo, rainha do céu. Excelsa e sereníssima Senhora. Que sois toda bondade e complacência. Que espalhais os eflúvios da clemência. Em caminhos liriais feitos de aurora, amparai o que anseia, luta e chora. No labirinto amargo da existência. Sede a nossa divina providência. E a nossa proteção de cada hora. Ó anjo tutelar da humanidade. Que espargis alegria e claridade sobre o mundo de trevas e gemidos. Vosso amor, que enche os céus ilimitados. É a luz dos tristes e dos desterrados. Esperança dos pobres desvalidos, a morte. O morte, eu te adorei, como se foras o fim da sinuosa e negra estrada. Onde habitasse a eterna paz do nada. As agonias desconsoladoras. Eras tua visão idolatrada. Que sorria na dor das minhas horas. Visão de tristes faces cismadoras. Nos crepes do silêncio amortalhada. Busquei-te, eu que trazia a alma já morta. Escorraçada no padecimento. Batendo alucinado à tua porta. E escancaraste a porta escura e fria. Por onde penetrei no sofrimento. Numa senda mais triste e mais sombria. Depois da morte. E apenas dor no mundo inteiro eu via. E tanto a vi, amarga e inconsolável. Que no véu de tristeza impenetrável. Multiplicava as dores que eu sofria. Se vislumbrava o riso da alegria. Fora dessa amargura inalterável. Esse prazer só era decifrável. Sob a ilusão da eterna fantasia. Ao meu olhar de triste e de descrente. Olhar de pensador amargurado. Só existia dor, ela somente. O gozo era a mentira de um momento. Os prazeres, o engano imaginado. Para aumentar a mágoa e o sofrimento. E, misantropo da ciência enganadora. Trazia em mim o anseio irresistível
de conhecer o Deus indefinível, que era na dor, visão consoladora. Não o vi, no entanto, em toda hora. Nesse anelo cruciante intraduzível. Podia ver, sentindo o incognoscível. E a sua onisciência criadora. Mas a insídia do orgulho e da descrença guiava-me à existência desolada, recamada de dor profunda e intensa. Pela voz da vaidade, então, eu queria achar na morte a escuridão do nada, nas vastidões da terra úmida e fria. E, depois de extravagâncias de teoria, no seio dessa ciência tão volúvel, sobre o problema trágico, insolúvel, de ver o Deus de amor, de quem descria, morri, reconhecendo, todavia, que a morte era um enigma solúvel. Ela era o laço eterno e indissolúvel, que liga o céu à terra tão sombria. E por estas regiões onde eu julgava habitar a inconsciência e a mesma treva, que tanta vez os olhos me cegava, vim, gemendo, encontrar as luzes puras da verdade brilhante, que se eleva, iluminando todas as alturas. Soneto, e quisera crer, na terra, que existisse esta vida que agora estou vivendo, e nunca encontraria abismo horrendo de amargoso penar que se me abrisse. Andei cego, porém, e sem que visse meu próprio bem na dor que ia sofrendo. Desvairado, ao sepulcro fui descendo, sem que a paz almejada conseguisse. Da morte a paz busquei, como se fora apossar-me do eterno esquecimento, ao viver da minha alma sofredora. E em vez de imperturbáveis quietudes, encontrei os remorsos e o tormento, recrudescendo as minhas dores rudes. O remorso, quando fugi da dor, fugindo ao mundo, divisei aos meus pés, de mim diante, a medonha figura de gigante. Do remorso, de olhar grave e profundo, era de ouvir-lhe o grito gemebundo. Sua voz cavernosa e soluçante, aproximei-me dele, suplicante, dizendo-lhe, cansado e moribundo: que fazes ao meu lado, corvo horrendo? Se enlouqueci no meu degredo estranho, acordando-me em lágrimas, gemendo. Ele riu-se e clamou para meus ais: companheiro na dor, eu te acompanho. Nunca mais te abandono. Nunca mais. Soneto e mais se me afunda a chaga da amargura. Quando reflexiono, quando penso no mar humano, em capela do imenso, onde se perde a luz em noite escura, nesse abismo de treva a benção pura do espírito de amor ao mal infenso. Sente o assédio do mal. É o contrassenso da luz unida à lama que a tortura. Mais se me aumenta a chaga dolorida, escutando o soluço cavernoso da pobre humanidade escravizada, sentindo o horror que nasce essa vida, que se vive no abismo tenebroso, cheio do pranto da alma encarcerada. Deus, quem, senão Deus, criou obra tamanha? O espaço e o tempo, as amplidões e as eras, onde se agitam turbilhões de esferas, que a luz, a excelsa luz, aquece e banha. Quem, senão ele fez a esfinge estranha, no segredo inviolável das morenas, no coração dos homens e das feras, no coração do mar e da montanha? Deus, somente o eterno, o impenetrável, poderia criar o imensurável. E o universo infinito criaria, suprema paz, interna piedade, e que habita na eterna claridade das torrentes da luz e da harmonia. Consolai. Se eu pudesse, diria eternamente aos flagelados e desiludidos, que sobre a terra os grandes bens perdidos são a posse da luz resplandecente, a dor mais rude, a mágoa mais pungente, os soluços, os prantos, os gemidos. Entre as almas são louros repartidos,
muito longe da terra impenitente. Oh, se eu pudesse, iria em altos brados libertar corações escravizados, sob o guante de enigmas profundos. Mas, dizei-lhes, ó vós que estáis na terra, que a luz espiritual da dor encerra a aventura imortal dos outros mundos. Crença. Minha vida de dor e de procela, que se extinguiu na tempestade imensa. Despedaçou-se a falta dessa crença, que as grandes luzes místicas revela. E estraçalhei-me como alguém que sela, com o supremo infortúnio a dor intensa, desvairado de angústia e de descrença, dentro da vida sem compreendê-la. Crer, bem que, na terra, não possui. Quando entre conjecturas me perdi, de tão pequena dor fazendo alarde, crença. Luminosíssima riqueza, que enche a vida de paz e de beleza, mas que chega no mundo muito tarde. Não choreis. Não choreis os que vão em liberdade buscar no espaço luminoso leito da paz, distante do caminho estreito desse mundo de dor e de orfandade. O pranto é a flor de aromas da saudade, que perfuma e prucia o vosso peito, mas transformai-o em gozo alto e perfeito, em santa e esperançosa claridade. Chega um dia em que o espírito descansa das aflições, angustias e cansaços, dos aguilhões das dores absolutas. Feliz de quem, na crença e na esperança, procura a luz sublime dos espaços, buscando a paz depois das grandes lutas. Mão divina. A luz da mão divina sempre desce, misericordiosa e compassiva, sobre as dores da pobre alma cativa, que está nas sendas lúcidas da prece. Se a amargura das lágrimas se aviva, se o tormento da vida recrudesce, aguardai a abundância da outra messe de venturas, que é da alma rediviva. Confiando, esperai a providência, com os sentimentos puros, diamantinos, lendo os artigos ríspidos da lei, os filhos da piedade e da paciência encontrarão nos páramos divinos a paz e as luzes que eu não alcancei. Almas sofredoras passam na terra como as ventanias, ou como agigantadas nebulosas, provindas de cavernas misteriosas. Essas compactas legiões sombrias, turbas de almas escravas de agonias, com que andei entre queixas dolorosas, ao palmilhar estradas escabrosas, entre as noites mais lúgubres e frias. Oh, visões de martírios que apavoram, miseráveis espíritos que choram sob os grilhões de rude sofrimento. Orai por eles, bons trabalhadores, que estáis colhendo sobre a terra as flores de um doce e temporário esquecimento. Supremo engano. Vê-se da terra o céu, em toda a vida, como um vergel azul de lírios brancos, onde mora a ventura, em cujos flancos repousa grande mágoa adormecida. Céu, quanta vez minha alma entristecida anteviu tua paz, sob os arrancos, sob os golpes da dor, rijos e francos, na escuridão espessa e indefinida. Não sonhei com teus deuses venturosos, com teus grandes Olimpos majestosos, cheios de vida e de infinitos bens, antegozei, somente, em minhas dores, a paz livre de trevas e pavores, do imperturbável nada que não tens, incognoscível. Para o infinito, Deus não representa a personalidade humanizada, pelos seres terrenos inventada, cheia, às vezes, de cólera violenta. Deus não castiga o ser e nem o isenta da dor, que traz a alma lacerada nos pelourinhos negros de uma estrada de provação, de angústia e de tormenta. Tudo fala de Deus nesse desterro da terra, orbe da lágrima e do erro, que entre anseios e angústias conhece. Mas, quanto o vão mortal ainda se engana,
que em sua triste condição humana, fez a essência de Deus igual a si, fatalidade. Cresce na morte o nada, e, todavia, a morte é a própria vida ativa e intensa. Fim de toda amargura da descrença. Onde a grande certeza principia. O meu erro no mundo de agonia foi crer demais na angústia e na doença da alma que luta e sofre, chora e pensa. Nos labirintos da filosofia, e, no meio de todas as canseiras, cheguei, enfim, às dores derradeiras, que a tormenta de lágrimas desatam. Nunca na terra a crença se realiza, porque em tudo no mundo o homem divisa a figura das dúvidas que matam. Estranho concerto, clamou o orgulho ao homem goza a vida, e fere, brazonado cavaleiro, coroado de folhas de loureiro. Quem vai de alma gemente e consumida, veio a vaidade disse a toda a brida. Dominarás, além, no mundo inteiro. Cavalga o tempo e corre ao teu roteiro de soberana glória indevida, mas a verdade, sobre a humana furna, gritou-lhe, angustiada, em voz soturna. Insensato, aonde vais, sem Deus, sem norte? E impeliu, sem detença e sem barulho, cavaleiro e corcel, vaidade e orgulho, aos tenebrosos pântanos da morte. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Antônio Nobre. Nasceu na cidade do Porto e faleceu em Foz do Douro aos 33 anos de idade em 18 de março de 1900. Distingue-se pela suavidade e melancolia do seu estro. Deixou um livro inconfundível, ainda hoje, muito estimado Só e Despedidas, edição de 1902. Quadras de um poeta morto. Quadras de um poeta morto. Coração, não vos canseis de bater, que importa lá? Porque os amores fiéis, nem a morte os vencerá. Ó figuras de velhinhos, que andais dormitando ao léu, como são belos os linhos que vos esperam no céu. Dizem que os mortos não voltam, voltam sim. E por que não? Os corpos daí nos soltam, como as aves o alçapão. Nem gritos e nem cantigas, entre vós que à noite andais. As almas das raparigas ainda sonham nos choupais, nas grandes mansões da morte. Ainda há romance e noivados, venturas da boa sorte, corações despedaçados. Quem riu ontem, quem ri hoje, nem sempre poderá rir, um dia o riso lhe foge, sem que o veja escapulir. Riquezas, que valem elas, se estão na sombra ou sem luz. Tesouros são as estrelas da bondade de Jesus. Pode-se amar o veludo de uns olhos e os brilhos seus. Porém, acima de tudo, devemos amar a Deus. Vós que amais a luz da lua, de vossa alma abri as portas para os fantasmas da rua, que choram nas horas mortas. Pensei que a morte era o fim das ânsias do coração. Contudo, não é assim, nem pó e nem solidão. Às vezes acham-se fojos, onde há música e festins, e há muitos cabidos e tojos entre as flores dos jardins. Se eu pudesse, estenderia minhas capas de luar sobre os filhos da agonia, que andam no mundo a penar. A morte só pode ser a vida risonha e pura, para quem a padecer. Vive aí na sepultura. Mal vais, se vais caminhando na ambição de ouro e glória, nesse mundo miserando. Toda aventura é ilusória. Chorai, chorai, orfãozinhos, vossas dores amargosas. Achareis noutros caminhos as vossas mães extremosas. Deixa cantar, ó menina. Teu coração sonhador, no sepulcro não termina o novelário do amor. Um anjo cheio de encanto vive sempre com quem chora.
guardando as gotas de pranto. Numa urna cor da aurora. No universo há céus profundos, cheios de vida e esplendor. Um céu é um ninho de mundos. Um mundo é um ninho de amor. A caridade é a beleza de um divino plenilúnio. Luz que se estende à pobreza, na escuridão do infortúnio. Aos mendigos desprezados, não ridiculareis. São senhores despojados dos seus tesouros de reis. Aqui, a alma ainda espera o alguém que na terra amou, o raio de primavera, que aí jamais encontrou. Há quem faça aí 1000 contas, que os interesses resuma, mas morrem cabeças tontas, sem fazer conta nenhuma. Teceis sonhos, fiandeiras. Ó, almas enamoradas, vivei aí nas clareiras de luzes alcanforadas. Ah, que sinto aqui saudades das noites de S. João. Sonho, estrelas, claridades, cantigas do coração. Na minha vida de agora, não canto as festas louçãs, naquelas toadas de outrora. As moçoilas coimbras, acompanha-me a tristeza das saudades, por meu mal. Minha terra portuguesa, meu querido Portugal, do além. Pudesse o nosso olhar, vagueando os ermos, ver através da própria soledade a expressão luminosa da verdade. E da luz da verdade não descrermos, preocupar-se-ai, porém, quem há de com o problema de sermos ou não sermos. Pois que o ardente desejo de sabermos é sempre o anelo falso da vaidade. Peregrinos da dor, na dor andamos, sem que a nossa miséria se desfaça. No escabroso caminho onde marchamos, seguindo a alma nos sonhos iludida, até que a dor unindo-se à desgraça descerre os véus que encobrem outra vida. Soneto. Quando cobrir-se o chão de folhas mortas, meu coração dizia em grave entono, extinguindo-se a vida que comportas, dormirás no meu seio o último sono, e murmurava a alma fim do outono. A primavera vem por outras portas. Não existe no túmulo abandono, ou a dor amarga e rude em que te cortas. Escutavas vozes comovido, morto de angústia, morto de incerteza, aguardando o sol posto, entristecido, e além da amarga vida de segundos, ressurgir da tortura e da tristeza, sob os ares sadios de outros mundos. Ao mundo. A terra é o vasto abismo onde a alma chora, o vale de amarguras do salmista, lodoso chavascal onde se avista a podridão dos vermes que apavora. Mas, para os grandes bens, para que exista a perfeição da luz deslumbradora, precisamos da carne que aprimora, com o camartelo mágico do artista. Terra, tranquilamente eu te abençoo, porque da tua dor alcei meu voo para a mansão das luzes opulentas. Teu rigor nos redime e nos eleva, mas és ainda o cárcere da treva. Triste mundo de chagas pustulentas. A mocidade. Cantai, cantai, ó mocidade. Moira. Encantada que ri nos prados verdes. Cantai o amor que há uns que se entesoura. Vibrai na luz da vida em que viverdes. Glorificai, ditosa, o sol que doira. O riso que espalhais sem compreenderdes. Expandi-vos na primavera loira, nos poemas de luar que conceberdes. Ide cantando, mocidade ardente, alvorada em abril, do sol nascente, clareando o porvir álamo e risonho. Marchai sorrindo, doce juventude, na exaltação do amor e da saúde. Ébria de aroma e luz, ébria de sonho, do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Antônio Torres. Nasceu em Diamantina, Minas Gerais em 1885,
falecendo, em 1934, na cidade de Hamburgo, como cônsul adjunto do Brasil. Ordenou-se sacerdote, abandonando mais tarde a profissão eclesiástica. Poeta e escritor. Esquife do sonho. Tive um sonho de amor e de inocência, cheio de luz das coisas invulgares, do qual perdi a luminosa essência. Na cristalização dos meus pesares, tarde reconheci minha falência. Terminados os múltiplos azares de minha quase inútil existência, no silêncio das cinzas tumulares e da morte, no abismo indefinido, tombei exausto, amargurado e cego. Abismo tenebroso que eu transponho, infeliz do meu ser irredimido, pois triste e atordoado ainda carrego o negro esquife do meu próprio sonho. Nada, nada, filosofia rude e amara, na qual acreditei, com pena embora, de abandonar a crença que esposara a minha aspiração de cada hora. Crença é o perfume da alma que se enflora com a luz divina, resplendente e rara, da fé, única luz da única aurora, que as trevas mais compactas aclara. Revendo os dias tristes do passado, vi que troquei a fé pela ironia, nos desvios e excessos da razão. Antes, porém, não fosse tão ousado, pois nem sempre a razão profunda e fria alivia ou consola o coração. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Arthur Azevedo. Nascido em S. Luís do Maranhão, a 7 de julho de 1855 e falecido na cidade do Rio de Janeiro a 22 de outubro de 1908. Diretor-geral de Contabilidade do Ministério da Aviação. Poeta, comediógrafo, jornalista e crítico. Membro e fundador da Academia Brasileira de Letras, onde ocupou a cadeira de Martins Pena. Miniaturas da Sociedade Elegante. E Adriano Gonçalves de Macedo. Homem de cabedais e alma sem siso. Penetrou no seu quarto com um sorriso. Às 10 horas da noite, muito a medo. Uma carta de amante era um segredo. E abri-la, e, assim, era preciso que a sua esposa, dama de juízo, não na visse nem mesmo por brinquedo. Dona Corália Augusta Colavida estaria nessa hora recolhida? Levantou a cortina, devagar, mas, que tragédia após esse perigo, viu que a esposa beijava um seu amigo sobre o divã da sala de jantar. E, no belo palacete do Furtado, palestrava a galante Mariquita, com um pelintra afetado, a Sascatita. Bacharel delambido e enamorado. De sobre a grande cômoda bonita. Toma o moço um livrinho encadernado, revirando nas mãos, interessado. Mas a jovem retoma-o, muito aflita. Esse livro, Antônico, é meu breviário, diz inquieta. E ele, cínico e falsário, arrebata-lhe as frágeis mãos trementes. Abriu. Mais o olhava e mais se ria, era um compêndio de pornografia, recamado de quadros indecentes. E Dom Castilho, notável latinista, realizara alentada conferência sobre rígido assunto moralista, protegido dos membros da regência. Foi um sucesso. E a esposa Ana Fulgência nele via uma grande alma de artista, louvando-lhe a utilíssima existência de homem pródigo e notável publicista. Que primor de moral, e os companheiros, escritores, poetas, conselheiros, foram levar-lhe um abraço camarada. Numa corrida louca, esses senhores foram achá-lo em seus trajes menores, no apartamento escuro da criada, do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.
Augusto de Lima. Poeta mineiro, nascido em Sabará, Minas, em 5 de abril de 1859 e desencarnado no Rio de Janeiro em 22 de abril de 1934. Magistrado íntegro, orador e publicista, militou na política e foi membro de realce da Academia Brasileira de Letras, tendo ocupado a presidência dessa instituição. O doce missionário. Sertão hostil. Agreste serrania. Tendo por companhia a cruz do Nazareno, humilde e solitário. Ali vivia Anchieta, o doce missionário. Carinhoso pastor, espelho de bondade. Abençoando o bem, perdoando a maldade. Servo amado de Deus, imitador de Assis. Que na humildade achara a vida mais feliz. Naquele dia. Era intenso o calor. Ninguém. Nenhuma sombra se movia. Tudo era languidez, desânimo e torpor. Além se divisava a solidão da estrada. Amarela de pó, tristonha e desolada. Na clareira, onde o sol feria os vegetais, viam-se florescer bromélias e bobinas. E, elevando-se aos céus, esguios espinhais, implorando piedade às amplidões divinas. Eis que o irmão de Jesus, o humilde pegureiro, avista o mensageiro. Dirige-se-lhe a casa, pisando o vagaroso chão que o sol abrasa. Meu protetor, diz ele o bom pajé, convertido por vós à luz da vossa fé, que tem oferecido a Deus o seu amor. Agoniza na taba, ao longe, em aflição. Ele espera de vós a paz do coração. E implora-lhe deveis a benção do Senhor. Ó, doce filho meu, que vindes de passagem. Que Jesus vos ampare ao termo da viagem, e, isso dizendo, o pastor, prestamente, toma da humilde cruz do mártir do Calvário, abandonando o ninho agreste e solitário, para arrancar da dor o pobre penitente. A solidão na estrada. Ferem-lhe os pés às pontas dos espinhos. Que penosa jornada! Então rudes e espérrimos caminhos, pairam no ar excessos de calor. Nem árvores com sombras e nem fontes. Somente o sol ferino destruidor, que calcina, inflamando os horizontes. Eis que a sede o devora. Entretanto, o pastor não se deplora. A terna e meiga efígie de Jesus. É-lhe paz e alimento, amparo e luz. Numa férvida prece, ele ainda agradece. Sê bendito, Senhor, por tudo o que nos dás. Seja alegria ou dor, tudo é ventura e paz. Eu vejo-te no alvor das manhãs harmoniosas, no azulíneo do céu, no cálice das rosas, na corola de luz de todas as florzinhas, no canto, todo o amor, das meigas avezinhas, na estação outonal, na loura primavera, no coração do bom, que te ama e te venera, nas vibrações dos sons, na irradiação da luz, na dor, no sofrimento, em nossa própria cruz, tudo vive a mostrar tua própria bondade. Eterno Pai de amor, de luz e caridade. Abençoado são o inverno que traz frio, e os calores do sol nas estações do estio, terminando a sorrir a espontânea oração, inspirada na fé de santa devoção. Anchieta escuta em torno os mais sutis rumores. Eis que nos arredores congregam-se apressadas todas as avezinhas, e, asas aconchegada, juntinhas, numa ideal combinação, formam um palio protetor, cobrindo o doce irmão, que é ofertar amor, luz e consolação. Em nome do Senhor, pelos caminhos, foi-se aumentando o meigo bando dos bondosos e ternos passarinhos, aureolando com amor o discípulo amado, modesto, casto, humilde e isento de pecado, que ia seguindo, lábios sorrindo, em meio à mansuetude, o enviado do bem e da virtude. Agradecia ao céu, o coração em luz.
evolando-se puro ao seio de Jesus. Chegara ao seu destino, ia caindo o dia, no poente de paz, de harmonia. Brilhava nova luz, feita de crença e amor. Era a bênção dos céus, a bênção do Senhor, o Santo de Assis. No suave mistério dos espaços, Santa Maria dos Anjos ainda existe, com a mesma luz divina dos seus traços, glorificando as dores da alma triste, repartindo a virtude, a graça e os dons, que a palavra divina do Cordeiro prometeu aos pacíficos e aos bons do mundo inteiro, uma nova porciúncula, dourada pelos astros de mística alvorada. Ai, se rejubila, sob a paz de Jesus, terna e tranquila, derramando no além ignorado os sonhos da virtude e perfeição, daquela mesma umbria do passado, cheia de encantamento e de oração, a luz dos sóis da etérea natureza, numa doce e ideal Eucaristia, no seu manto de amor e de alegrias. Ainda abre os braços para os pecadores, o esposo da pobreza. E irmão sol, irmãos anjos, irmãs flores. Não nos cansemos de glorificar a caridade imensa do Senhor, sua sabedoria e seu amor, procurando salvar os nossos irmãos homens, mergulhados entre as noites sombrias dos pecados, e a voz suave e dúlcida do santo. A terra escura e triste se povoa de anjos de amor que enxugam todo o pranto, e que levam consigo todo o consolo amigo da esperança no céu, singela e boa, das paragens etéreas da sua ideal igreja. São Francisco de Assis abraça e beija o homem que sofre todas as misérias, amparando-lhe a alma combalida nos desertos de lágrimas da vida, e o conduz ao regaço divino de Jesus. Santo de Assis, divino poverelo, nas amarguras do meu pesadelo, de vaidade do mundo que devasta todo bem, vi tua luz singela e casta, beijando as minhas lepras asquerosas, uma chuva de lírios e de rosas. Lavou-me o coração de pecador, e guardei para sempre o teu amor. Santo de Assis, irmão da caridade, que me curaste as lepras e a cegueira. Depois da morte, a luz da imensidade. Quero ainda abençoar-te a vida inteira, do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.